Muito obrigado por você se juntar comigo, eu sou Jascone, eu tô de volta aqui com The Infected. E hoje eu acordei bem cedo, 5h26, eu tô encafifado aí pra fazer algumas coisas, que nem as turbinas eólicas, pra continuar a distribuição de luzes aí pela base, tá? E vamos fazer isso hoje. Também tem algumas coisas que eu quero mudar aqui dentro dessa sala. Eu já tava pensando que tem muitos itens pela base, e um comentário me chamou a atenção, confirmando mais ou menos isso. Os minérios aí, todos esses ingots em cada prateleira, também tá consumindo muito meu FPS. Vou tentar colocar isso em depósitos de baús, né? Vou fazer várias estantes em depósitos de baús e guardar eles lá dentro e eliminar um pouco dessas prateleiras, tá? Galera, antes de começar, eu quero pedir pra você deixar o like aí registrado, principalmente se inscrever se você for novo. Muito bom quando você se inscreve, me apoia bastante. Para começar aqui, eu dei aquela organizada nas toras, botei ali os suportes. Mais para frente eu vou botar a garagem, tá? E deixa eu ver o que mais eu fiz aqui. Ah, botei aqui a serra daí. Tá, deixei dois suportes para guardar umas madeiras aqui. E a serra não é tão importante quanto a madeira aqui fora, porque aqui é onde eu trago ela das árvores e fica mais perto, mais fácil de armazenar, certo? Deixa eu ver como é que eu tô de comida. Tô com os status cheios, sem comida aqui, falta só carne. Isso, tudo bem. Bem, vamos começar pela turbina eólica. Só vou deixar fazendo, talvez. Deixa fazendo aqui um cimentinho, cara, pra não perder esse tempo. E talvez, eu não sei se eu uso esse extrator, porque, cara, tá, tem muito fragmento. Tô jogando areia fora sempre. Aí a galera chegando já de manhã. Acho que por enquanto eu vou deixar o extrator parado. Eu acabei ligando a geladeira, a terceira geladeira, e ela também tá consumindo energia. Morre, morre. Isso é outro motivo de eu fazer turbinas eólicas. Ela tá consumindo 75 pontos a mais e é constante isso, né? Nunca vai parar. Na verdade, eu acho que as turbinas eólicas só não vão dar conta. Vou ter que botar muito turbina eólica. Eu tô pensando que vai ter que ser painel solar. E vou ter que intercalar entre... e fazer baterias também. Baterias, painéis solares. E é isso aí. Ó, já amanheceu. Cara, vamos dar uma olhada lá em cima como é que tá antes de fazer aqui. Ou vamos fazer o seguinte, vamos levar um baú. Será que eu pego um baú daqui? Eu vou fazer um baú. Eu levo na minha bag e levo nesse baú. Vou fazer um baú porque ele, eu vou usar ele depois pra botar em cima dos outros lá que já tá faltando. Tipo aqui, ó, aqui dá pra botar baú em cima ainda. Falar nisso, eu botei baú aqui, ó. Não tinha, tinha só esses dois. Mais espaço pra guardar item. Vou pegar 8. Aí. E agora vamos ver quantas turbinas eólicas eu consigo levar aqui. São 4 ferro, 10 alumínio, meu, esse alumínio quebrou comigo, né? 4 ferro, 10 alumínio, 5 chumbos e 4 cobaltos. Eu não comentei também, mas eu fui lá nos extratores catar material. Então, tô com minérios ali pra fazer. Cobre, alumínio, cobalto. Peguei até chumbo. Pra ser sincero, bastantezinho assim. Vamos ver de novo. Eu já esqueci. 4 ferros, 5 chumbo, 4 cobalto. Não vai dar certo ali.
5 chumbo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Agora mais 8 ferro. Será que vai ficar pesado? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Meu Deus, cara. Meu Deus, mais sorte que juízo. Hã? Barbaridade, mas também eu tô com comida aqui, a beça. Tá, vamos lá. Bom, aqui é o lugar, né? Pode pensar que aqui o FPS tá baixo também, porque tem muita turbina, mas não tá. Tá com 30, 40, 81, 89, 42, 47, 55. Tá bom, cara? Então assim, ó, tem que botar mais uma fila aqui, ó, de turbina eólica. Ah. Vamos ver. É um saco que eu nunca consigo ver se ela tá pra frente ou pra trás, cara. Sinta certo. Deixa o que Deus quiser. Toma aqui. Outro queixo que dá pra botar aqui nesse espacinho. Não sei se eu vou botar porque eu quero poder passar aqui também. Talvez eu só bote uma aqui. Não sei agora. Provavelmente eu não sei. Tem que pensar, talvez um painel solar. E baterias, né? E um painel de controle eu podia botar aqui em cima para eu saber o que que tá acontecendo. Tinha 36, 37, 38. Tinha 38 turbinas. Embaixo também podia botar alguma coisa, né? Acho que vou tirar essas lamparinas. Fogareiro. Não sei se eu vou usar isso aí mais. Fiquei traumatizado. Aqui embaixo podia botar turbina eólica? Podia. E botar até painel solar, ele funciona. Não sei, eu não imaginei que esse terraço ia ficar tão pequeno. Podia quebrar as paredes e aumentar ele também. Né? Bom, pelo menos mais duas turbinas eólicas eu vou fazer. Vou pegar material e vou voltar aqui para fazer mais duas para fechar 40. Estamos de volta. Precisando botar aqui, ó. Aqui atrás. Eu ainda tenho um espacinho. Espacinho de nada, mas é um espacinho. Se bobear, posso botar até mais turbinas pra cá. Tá? Elas não vão ficar perfeitas, né, cara? Porque nesse mundo nada é perfeito, né? Aí, maravilha. Ó, podia botar uma aqui, ainda tem espaço para rodar para cá. Depois posso botar mais para cá. E é isso aí. E painel solar? Bah, cara, eu colo com elas daí. Beleza? Agora eu tô com 40 turbinas eólicas, 10 painéis solares, 12 baterias. É isso aí. É bastante coisa? Sim. Mas se eu ligar todas as luzes que eu pretendo colocar, não vai ser bastante coisa. Tudo bem que só vou ligar à noite, né? E nem todas ao mesmo tempo. Eu tô aqui botando, levando mais material pra fazer turbina eólica. Eu tô empolgado. Bugadaço. Ah, é, fazer 42 então. Aí eu acho que eu vou dar um tempo.
pra ver o que que vai acontecer, cara. Talvez eu faça as conexões de eletricidade. Não sei se hoje, tô pensando em fazer a garagem hoje, saca? Mas eu bote mais energia depois que eu fizer as conexões de eletricidade. Pra ir sentindo. Sentindo o que que vai acontecendo, saca? Por enquanto tem bastante energia sobrando, tem 525 ali pontos, 1200 por 1240, essas aqui, bastante coisa. Vamos lá ver no painel quanto é que tá. Acho que eu tenho que botar agora mais painel solar, talvez aqui, ó. Vou botar 1, 2, 3, 4, 5, 6, uns 6 painéis solares aqui. 7, 8 aqui. E mais baterias. Talvez botar mais uma mesa. Nossa, se eu botar mais uma mesa e botar 6 baterias nessa mesa, daí esquece, né? Daí esquece. Aí quase acabei com esse alumínio, eu queria ter acabado até pra tirar umas estantes dessa, saca? Vou deixar só as estantes da parede e no meio vou botar corredor de depósitos. Esses depósitos aqui. Ó. Talvez eu faça até duplo. Um grudado com o outro, um lado minério e outro lado outro. Eu vou tentar não fazer ele na forja. Tentar deixar no estado menorzinho para guardar. Ó, aqui eu não vou mais colocar minério, cara. Esse de cobre já era, não vou mais colocar. Esse aqui também não. Tá. Os que vai acabando eu não vou mais pôr, não. Só vou deixar os que estão na parede mesmo. Melhor. Esses de aço. Ah, o aço eu posso fazer cerca, meu Deus do céu. Vai ser uma delícia fazer aquela cerca aí, ó. Eu não tenho muita coisa a fazer com aço, né? Deixa eu pensar, não tenho muita coisa. Tenho vidro lá da ponte. Mas eu podia fazer cerca, cara. Deixa eu pegar um martelante aqui. Eu esqueço essa cerca porque é um item novo. E eu esqueço mesmo. Tô ficando com sede, ó. Tô vendo. Vamos pegar aqui, ó. Bichinho, pegar um bichinho. Vamos ver se eu consigo. Quanto que eu consigo pegar? 40, 48, 4, 6. 74. Vamos dar. Eu fiz uma aqui, né? Olha ali, ó. Parece surfista prateado. Olha só. Meu Deus do céu. Vamos fazer lá naquele canto do assassinato lá, que é onde eles avacalham. Olha só isso aqui. Quero ver agora, seus otários. Quero só ver. 2.500 pontos de dano. Ah, rapaz, é 4 lingote. Me ferreme. Não vai dar pra fazer, não. Eu achei que era 2. O cara me deu banho, eu já tenho banho suficiente na minha barriga. Bom, mas eu gostei desse esquema do aço aí. Tá? Eu vou pegar mais. É só um pouquinho, cara. Eu
Só preciso ir pra cerca, depois acabou. Vou trazer um baú, né? Tô empolgado aqui que até esqueço. Só mais um. É, que louco. Gama Aura é diferente, né? O cara se sente protegido. Deixa tu ver, vou deixar essa banha aí. Vou pegar mais, velho. Cadê meu baú que tava aqui? Vem aqui, bonitonço. Vou te deixar repleto. Consagrado. Tá, eu tenho mais chumbo no carro e eu tenho 3 bombas de minério só. Então, cara, não vai ser problema fazer mais aço. Não vai mesmo. Vamos ficar pesadinho. Não tanto, né? Senão eu não caminho. Agora sim. Eu não sei se vai dar esse chumbo inteiro. Esse chumbo, esse ferro, é aço. Falando chumbo, será? Tô meio louco se eu estiver falando. Show. Show aqui também. Show aqui também. Fechar essas duas laterais aí. Ah, acabou, né? Que ele faltou um. Tem que faltar um. Agora eu vou fechar esse outro lado. Questão é que eles devem, deixa eu comer aqui, cara. Não, eles devem bater na cerca, destruir. Vou pegar a carne. E eu devo ter que consertar com aço, né? Então, o cara tem que ter aço na mão. O aço, a geladeira tá ligada. Ah, eu tô com esse martelo bichado aqui. Ainda bem que eu não fiz besteira. Eu vou comer as coisas que tem dentro dela, numa dessas eu desligo, saca? Uma carninha. Tem um esquemoso desse. Essa carne aqui, não, vou deixar. Tá quase morrendo a carne. Meio enlatado. Vou tomar uma água. Ótimo. Eu vou repor essa água também. E é nóis, Queiroz. Vou pegar meu baú. Vou pegar mais chumbo. Tô tudo bobo com esse chumbo aí. Chumbo não. Aço. O dislexia. Ah, essa estante eu vou acabar, cara. Essa frente aqui. Eu elimino. Só deixa aquela lá, ó. Fechou. Vou encher 70, 74. É isso aí. Tá, vamos terminar. Já que eu tô com a saída liberada por aqui. Esse martelo acho que não quebra, né? Ele é imortal. Beleza, vamos pro outro lado, terminar aquele outro lado que faltou um lá. E fazer os lados que mais são atacados. Depois desses lados eu acho que é a frente. Não sei se eu chego essa cerca pra frente também um pouco. Se vocês viram, ela tá meio encavalada com a fundação. Mas não tá dando problema.
uma questão de estética. Aí, 10 certinho. Vamos ver, 74. 72, 4. Fechou. Tá acabando. Bom, só falta esse lado aqui. Então, não tem o que fazer, vai ter que dar. Nunca vou ter que fazer mais aço. Esse pilar, será que dá pra fazer de... Não. Quanto é que faltou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos ver se eu consigo levar tudo na bag, não precisar trazer esse baú. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Deu. Larará. Larará. Bate. Aí, calculei errado, sobrou dois. Fechou então. Tudo cerca de aço, meu irmão. Faltou aquelas ali fora. Ó céus. Ó céus. E agora? Essas prateleiras eu vou eliminar. Essas aqui. Deixa eu trocar esse martelo assassino. Esse depósito de chumbo eu vou eliminar também. Vou deixar esse aqui. Tá, eu acho que eu vou deixar para outra hora fazer aquelas cercas de aço. Beleza? Quando eu começar a processar o caminhão, eu faço isso porque tem chumbo no caminhão. E falando nisso, até cara, eu tenho que começar a ligar isso aqui, ó. O material aqui, eu preciso trazer o material lá de dentro. Ah, tem que pegar carvão. Sem carvão não funciona. E vai que ele morre na cerca. Na minha cerca de aço. Eu vou começar a deletar essas bagaças aqui, cara. Dá uma dor no peito, tá? Porque. Mas é sempre uma boa causa. As tábuas eu vou utilizar para fazer os depósitos. Aí, ó, olha quanta tábua. Vamos guardar esse aço aqui. Vamos guardar a tábua já. Então, o materialzinho vai ser bem utilizado. Aí são 40 tábuas para cada depósito de baú. Tem até prego, velho. Agora eu vi ali, nem lembrava. Mas vamos lá. Pena. Vai. Acho que vai. Não vai. Medo que exploda. Aí, ó. Isso que eu não queria. O SPS já tá baixo. Eu quero fazer explodir tábua, chover tábua na frente. Olha quanta tábua, meu irmão. Rapaz, muita tábua. Então, beleza, aqui tá certo. Aqui eu já posso botar uma coluna, uma fileira aí de depósitos, depositantes. Tá? Que pena que aqui eu não posso ainda mexer. Vontade de fazer mais um, dois, três, quatro, cinco. Mais cinco tubos neólicos. Vou deletar isso aqui. Pra não cair na tentação de querer botar
material aqui, porque ficou querendo botar material. Não pode. Aí, fechou, fechou aqui. Tô bem feliz com a quantidade de material que tá retornando. Cadê os pregos, parafusos? Só deixa eu ver uma coisa, só pra eu não ficar triste, né? Vamos lá. Depósito. Ah, é parafuso, velho. Pelo menos vai ferro, eu posso usar um pouco de ferro, mas parafuso é cobre, né? Deixa eu ver, não tem tanto parafuso assim. Não. Vou fazer um armário. Porcaria. Tudo bem. Tá, aqui tá certo. Aqui eu vou deletar. Tchau pra você. Já caiu tudo. Sabia. O cara já sabe o que tem na bolsa. Vou guardar, vou começar a fazer agora, hein? Porque eu acho que vai começar a travar minha bag. Os depósitos estão ficando cheios. Eu já preciso gastar esse ferro. Preciso tirar essa prateleira aqui. Essa do meio vai ficar os dois lados. O ferro vai ser a única que vai ter dois lados de prateleira. E o cobre, o cobalto, aliás, vai ter essa parte aqui. Mas o resto vai tirar tudo. O chumbo, que eu acho que é pouquinho só isso aqui. Talvez eu elimine uma do alumínio e ponha só chumbo. Vamos ver. Vamos ver. Ah, cara, esqueci da forja. Bicho louco. Negócio queimando aqui. À toa. Porra, mais ferro aqui. 64. Só tem fragmento. Vou ter que guardar esse ferro aqui, não tem jeito. Tinha botado pra fazer. E agora já foi. Vamos guardar o vidro. Aqui. Eu vou fazer mais vidro, porque eu tenho espaço ali e eu quero completar esse espaço. Só guardar essas tábuas para poder pegar bastante areia. Será que tem aqui? Não, eu limpei o extrator. E atrás tem. Eu limpei? Não, tem uma que eu limpei? Não, tá tudo socado. 62. Bom que areia dá pra levar de boa. Vou fazer um vidrinho. E vou fazer um depósitozinho pra começar a guardar o que for, né? Eu vou trazer do caminhão pra cá. Então, o que for. Não tem nada aqui. Vamos só chegar isso pro lado. A bigorna eu vou deixar aqui ainda. Porque tem chumbo. Acho que na ponta desses quemos aqui eu vou botar os chumbos. E minério de ferro, talvez. Tá certo? Eu posso usar na bigorna. Cara, tá reto isso aqui. Tem uma neura, o negócio tá reto. Tá reto, né? Às vezes eu vejo que tá reto e depois de, sei lá, um mês eu vou ver de novo, não tá reto. Será que dá pra botar um do lado do outro? Depósitos, pá. Calma aí. Tirar isso aqui.
Aproveitar o espaço, né? Não, não, meu irmão. Aproveitar o espaço, eu tô pegando material a dar com o pé. Vou botar pra esse lado aqui. E vamos botar pra esse lado aqui. Só ter paciência. Aí, ó. Certo? Isso aqui é pra ficar no meio. Eu vou mudar porque eu sou chato. Ficar bem no meio. Assim. Beleza? Eu ponho mais dois pra cá. Vamos ver se vai dar. Vou fazer um teste. Sem compromisso. Qualquer coisa, se não gostar, em 30 dias pode desenvolver. Vai. Vamos ver. Olha, cara, eu achei aceitável. Tá. Vai ter baú pra caramba. Se duvidar, vai ter mais baú do que prateleira dos negócios aí. Aí os vidros já estão prontos. Eu achei muito massa. Qualquer coisa eu destruo tudo e dou um Alt F4 e vou. Vamos montar isso aí então. Pra botar um baúzinho. Talvez trazer um pouco de material do carro, do caminhão. Vamos só aproveitar esse fogo. Eu vou poder fazer cobalto. Tá com o armário vazio ali. Porque muita coisa eu vou guardar como tiver no caminhão, né? Não vou guardar processado. Agora tem essa, não vou precisar fazer tudo na forja, passar pela forja. Então aqui ó, o cobalto eu vou ter que fazer 10, 20, 30, 42. O cobre eu vou ter que fazer 10, 15, 16. O ferro não precisa fazer nada. Nem tem ferro pra fazer também. Na verdade tem fragmento. O alumínio não posso fazer nada. Esse alumínio que eu tenho que gastar. Tem mais alumínio aqui até, ó. O chumbo eu posso fazer 10. E o aço é só guardar. Então não é muita coisa pra queimar, não. Tá certo? Vai facilitar a minha vida. Vai facilitar a minha vida. Olha, agora o. Esquece que eu falei, o cobre vai ter que fazer mais. Tô acabando de pegar 5 aqui para fazer mais parafuso. E se eu continuar fazendo armário desse jeito, vou ter que fazer. Na verdade, vou ter que fazer mais, porque são 4, né? Aí, são 20 para cada um. Vamos ver se vai dar. Sobrou dois. Dois. Vamos lá, agora vai acabar esse ferro, hein? Tô feliz com isso. Deixa eu só pegar esse vidro pra me liberar a areia. Deixa eu guardar essa parada aqui. Acho que assim vai facilitar. Tá, acho que agora deu. Eu não vou mais botar material. Vou pegar esse material do carro, pegar uns cobalto lá no carro. Vou botar aqui. Vou guardar esse vidro. Ainda tem espaço pra pôr mais vidro. Eita, louco, dar com a cara na parede.
Vamos lá. O que tem aqui? Cobre. Aí, cobalto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai fechar aquela forja. Não vou botar muito, senão eu perco a mão aqui. Vamos continuar então essa paradinha. É um monte de tábua. Toda tábua que eu reciclei. Precisar de 40, 40, 40, 80, 80, 80, 160 tábuas, só 160 tábuas. Meu Deus, não peguei nem pra duas. Vou pegar aqui o ferro antes. Já acaba com essa choradeira. Beleza? 6. 6. 6 sobre 2. Meu Deus. Então tá, o ferro tá indo. As prateleiras aqui. Posso deletar essas aqui. Já vai upando 19. Pega bem mais, né? Já que eu vou ter que eu vou precisar mais tábua para fazer baú. Aí, 40. Ainda vai faltar, cara. Aí, falei, 24. Tá louco, não cabe nada. Isso que eu só tô fazendo uma parte do depósito. Imagina fazer um meio lá. Eu vou ter mais duas. Duas colunas dessa, igualzinho essa que eu tô fazendo, eu vou fazer mais duas, pelo menos. Uma aqui e a outra aqui. Talvez até fiquem maiores. Ai, faltou 11. Vou pegar mais porque eu vou fazer baú. Isso, corta madeira, meu irmão. Ou corta que vai precisar. Pode cortar. Vou pegar madeira lá de fora. Pode cortar. Vamos botar esse baúzinho aqui. Bonito. E já vamos fazer mais. Eu posso mudar pra onde precisar, né? Tipo, se precisar mais pra lá, eu boto mais pra lá. Por enquanto eu vou botando aqui. Aqui perto. Dá pra fazer mais um baú. Depósito baú. Tá, vou botar em cima, será? Vai, né? Beleza, vamos pegar esse cobre. Vamos dividir aqui. Vamos ver quanto vai faltar. Nossa, faltou 10, 20, 30. Caralho, velho. Eu achando que eu tava bem na fita. Que horas que é? 8h34 da noite. Vamos ver. Ah, peguei um pouco quando falei pra vocês. Esqueci de falar. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não vai dar pra pegar tudo. Sem problema. Sem problema. Fazer o que der. Avon tá caro. Gás tá caro. Aproveita bem. Eu não posso fazer coisa que não preciso, né? Tipo, agora eu pensei em tacar um ferro aqui. Não posso, cara. Não posso tacar o ferro aqui. Tá? É melhor eu vir aqui, pegar isso aqui, ó, e fazer um aço. E depois guardar no baú. Aqui, ó. Vem aqui, pega um aço, guarda no baú. Deixa eu comer alguma coisa que eu tô vendo ali que tá ficando. Rapaz, tá ficando fraco. Uma carne. Vou pegar uma carne aqui. Beleza, eu já posso desligar a geladeira. Ó, que chique, ó. Pim. Desliguei. Desliguei. Vou levar essa carne comigo. Cadê minha água? Ótimo. Tem que dormir cedo que eu tô acabado. Eu ainda tô acabado. Tá, não consegui botar luz em lugar nenhum. E essa organização que me consumiu. Mas o importante é que eu quis mostrar, né, o que eu precisava fazer aqui. Também pelo comentário de vocês ali. Super, super consentido, cara. Não tem nem o que falar. Percebi que quando entrava na base. Na verdade, quando o personagem vira pra base, parece que a vida dele para, assim. Uma coisa louca. Mais dois lá, cinco ali, cinco, seis, sete. Mais sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos ver o que mais eu vou fazer aqui. Alumínio não. Chumbo. E aqui é só pedra. O cobre, né? Cobre dá pra fazer. É o máximo que eu puder aqui. E que se dane. Que se dane. Deixa eu confirmar se eu posso fazer isso mesmo. 5, 10, 15, 20, 21. Beleza? 5, 6, 7. Não quero fazer mais, não quero que isso fique sobrando. Quero deixar só o que tá na prateleira. O resto vai ficar nesse formato aqui nos baús. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos deixar um calma aí. Coisa pegando. Vou fazer mais baú e completando essa estante aí. Mais um dia lindo aí. Tive que dormir tarde, acordei 9h14, né? Processei os materiais, terminei de pôr aqui o cobre, o cobalto. Tô esperando aí pra terminar com essa prateleira de ferro. Eu vou pensar bem aí alguma coisa para fazer com esse ferro. Acho que tem que ser alguma coisa de eletricidade. E o alumínio com certeza é turbina eólica, né? Mas aqui o. Olha só o armário como ficou. Legal. Depois eu vou pôr os nomes em cada um. Desse lado ainda não pus baú, cara. E é muito baú pra pôr. Muito. Mas uma ideia assim do como vai ficar é que eu posso. O que aconteceu? Tô com calor? Ah, tem que botar a camisa refrescante. Agora chega aquelas épocas que ele tem uns calorão. Uns calorão ali.
Precisa botar essa camisa. Beleza, já passou. Só um momento. Eu quero ver o seguinte aqui, ó. 80, tá. Vamos tirar, tô com essas tábuas ainda. 74. 74. Eu vou pegar aqui, ó. Desse lado eu vou botar, acho que. Os. Que vem pela frente. Os minérios de aço, liga de aço. Não é Liga da Justiça de aço. E aqui desse lado posso botar minério de chumbo, né? Em cima, embaixo. Cabe muito, cara. Cabe muito mesmo. Claro que depois que se eu precisar, eu vou ter que perder um tempo ali na forja, né? Até fazer. Mas é por isso que eu já deixo alguns prontos. Deixa eu ver, tem mais aqui? Não, peguei só isso aí. Mesma coisa. Ah, não, tem um monte aqui, ó. Meu Deus. Rapaz. Vamos pegar então. Vamos deixar o chumbo guardado já. Acho que ele vai ocupar dois baús. 94, tá. Aí tem o cobre. Tem um pouco de cobalto. E uma cacalhada de alumínio e muita pedra, né? E vai pro triturador. Por enquanto eu não vou mexer, cara. Tô cansado de inventar lugar para guardar fragmento de ferro. Na verdade, eu tô cheio de fragmento de ferro e minério de ferro. Eu talvez precise desligar um extrator lá para não sobrecarregar tanto, mas não tem prejuízo nenhum, né? Então aqui eu vou guardar esses dois. Posso guardar o que eu quiser só nessa aqui. Nessas quatro depósitos já dá pra guardar um monte de coisa. Um monte de coisa mesmo. Inclusive material refinado assim eu já posso guardar aqui também. Cabe bastante. Muito bom. Desliguei minhas forjas e é isso aí. Eu quero no episódio, próximo episódio fazer a garagem, tá? Quero fazer essa garagem. Eu vou dar os retoques ainda aqui dentro, mas quero fazer a garagem aqui. Também tô com material para isso. E daí na sequência fazer umas lampadazinhas. Meio que cansei de mexer com eletricidade por enquanto, quero fazer outras coisas, mas logo logo já vou botar aí umas lampadazinhas. Beleza, galera? Então quero agradecer vocês aí que estão acompanhando. Cerquinha de metal, de aço. Cara, eu esqueci de fazer aqui, ó. Meu Deus, agora que eu vi. Esquece tudo. Esquece tudo que eu vou fazer agora. Não, não dá pra deixar. Não, um absurdo. Eu não ia conseguir dormir se eu não terminasse tudo. Ora, ora. Não tô brincando. Ridículo. Ridículo. Ridículo ter esquecido. Mas é isso aí então, rapaziada. Muito obrigado por você estar aí comigo, acompanhando, beleza? Se você estiver curtindo, dá o like. Se você for novo, se inscreve. É um grande apoio. Fico muito feliz. Esse foi The Infected e até o próximo.